Então aí, ó, começamos as primeiras fases da reforma. Estamos já marcando, ó, um laser. Ali já tá fazendo toda a marcação aqui. E aqui vai ficar a parede, gurizada. Primeiros passos da reforma da loja. Vai ter um corredor legal até. Pô, pensei que ia ser um espaço menor. A portinha já tá colocada. Ó, como vai ser esse espaço aqui, gente? Deus do céu, vai ficar massa, hein? Então, graças a Deus, já tá. Mano, já tá. Essa luzinha encaixou legal, hein? Aqui é a diferença de luz, galera. Aqui é uma luz que tinha e o Paulinho foi lá. Aí botou essa luz aqui, mano. Serviço top Z. É pra chegar logo? Né? E seguimos nossa obra. E aí, galera, como é que vocês estão? Tudo bom com vocês? Mano do céu! Mano, ficou top! Outra! Tá bagunçado, mas tá assim, ó, tá limpo, Dani. Não, Dani, tá limpo! Eu não posso deitar no chão. É que eu não sei o que você sofreu. Rinite, alergia, tudo. Calor. Seguinte, eu vou mostrar pra vocês oficialmente como está a nova loja. E hoje a gente veio pra organizar as coisas. A gente vai começar pela essa entrada, que tinha um negócio aqui nada a ver. Já foi quebrado, já foi instalado outro aqui, ó. Negócio de luz. O banheirinho que tem aqui, que, né, nós nem sabia da existência desse banheiro. Agora tem um banheiro aqui. E isso aqui é a melhor parte, que é a divisória de drywall que a gente fez. Ó, a cozinha, a gente já colocou a nossa geladeirinha aqui. Funcionar cada um com seu tamanho, né? Não dá pra ter erro, né? Cada um com seu tamanho. Cada um com suas coisinhas aqui. Aqui ainda falta uma tábua que eles ainda vão fazer. Uma mesinha. Beleza, né? Aqui, gente, essa parte ficou ok. Os quartos aqui a gente vai arrumar hoje também, já que a gente vai liberar as coisas da loja. E vamos lá! Vou mostrar pra vocês. Meninas, vocês vão ter que... Você não se esconde, não! Olha, as meninas, tu se esconde das câmeras. E assim ficou a nova loja. Eu achei que ia ficar maior, mas tem coisa. Maior que isso? Maior? É que, Dani, vou explicar. Tem as caixas aqui, sabe? Se tiver as caixas aqui, ficou gigante. É isso. Vamos lá. A gente colocou as duas estantes que a gente já tinha e a gente mandou fazer o resto. Porque eu queria um painel, quando eu fosse gravar qualquer coisa pra vocês, isso aqui aparecesse cheio de produtos. Nossa bancada, que foi pela terceira vez modificada. Essa bancada aqui é guerreira, viu? Ela tá com a gente desde sempre. Só que a diferença é que a gente mandou, ó, colocar uma tábua aqui atrás. Nossos cabideiros, que eu quero pôr roupa aqui. Janelinha. Essa mesinha aqui também a gente vai encostar ali na parede. E o sofazinho pra lá. Agora a gente tem uma missão: colocar tudo isso aqui nas estantes, meu amigo. E um ar-condicionado, que é isso? Tá calor. E nossos manequins que estão, oh my god, pelados. E a gente vai ver se eles vão ficar aqui mesmo. A gente vai aprontar. E eu vou fazer compras. O que é isso? Eu vou fazer compras, né? Calma aí, né? E aqui ficou, nós trouxemos... Ai, que pecado, arrancaram a assinatura do Renato. Nossa, ah, ai, eu vou mostrar sim! Então vai, sai daí pra eu mostrar como é que tá aí dentro. Vai. Gente, pensa numas meninas que não gostam de aparecer em vídeo, mas tá bom. E aqui a gente fez um estoque, gente, mais fechadinho, que é pra guardar aquelas bagunças, pra vocês não verem isso. Caixa, essas coisinhas. E ficou sensacional, colocamos luzes, coisas que não tinha. E o melhor, ó, que ele fecha e abre. Bora então, equipe! Bora, porque a gente tem uma grande quantidade de produtos pra gente poder organizar.
último ponto, que é pôr esse bendito desse prego aqui, ó. Cuidado do dedo, tá? Não, parece que é de... De vidro. Ai, meu Deus. Moça! Parece que tudo aqui foi remontado. Vamos ver. Ó! Aí. Finalizamos! Quê? Que susto esse barulho! Eu achei que o guarda tava caindo. Mano, não, beleza, ficou melhor. É, tá bom, meio torto, mas oficialmente terminamos e eu vou mostrar pra vocês. E essa aqui é a nossa nova loja, galera. É isso mesmo. Não ligue, porque já é quase 7 horas da noite e eu tô um bagaço. Eu só quero descansar. Mas eu vou mostrar tudinho pra vocês. Aqui a gente resolveu deixar os nossos manequim pra gente poder sempre estar trocando de roupa, pra mostrar pra vocês nos stories. Esse aqui é a nossa bancada pra poder mexer nos pedidos. E esse aqui é o sonho, né? É o sonho de consumo. Os produtos do Renato. Aqui já tem 2 spoilers de lançamento pra vocês e eu vou fazer uma loucura aqui, ó. Vamos lá. Você que quer comprar no site, eu vou fazer um cupom segredo nosso. O nome desse cupom vai ser assim, ó. Segredo Dani. Com ele você vai ter 30% de desconto em qualquer peça da loja. É isso, mas ó, não conta pra ninguém, é só eu e você aqui. Qualquer produto, ah, Dani, eu quero comprar um novo lançamento. É 30% de desconto. Então assim, tem muita coisa lá, já corre pra aproveitar. Então ó, deixamos tudo aqui, os copinhos do Rê, os cadernos. Esse aqui, ó, é as últimas unidades com adesivo e tudo, não tem mais. É só esses aqui, ó, que vocês estão vendo. Bonezinho, moletom da Fazenda, gente, só tem mais 3, ó. Não tem mais, acabou. O que a gente tem bastante ainda, ó, é boné da Fazenda Blackstone, que tá R$59,90. E moletom Renato Garcia. Eu tô vendo que a gente vai ter que lançar mais e mais produtos, porque eu trago novidade, acaba. A gente vai ter que correr contra o tempo para poder trazer mais e mais coisas. E aqui ficou nossa parte de cabide, que eu quero deixar umas roupinhas. Vocês não ligam não, que tem umas coisas bagunçadas aqui, que a gente vai mexer amanhã. Isso aqui, gente, é o meu pote de ouro. Eu já mostro para vocês, que vocês vão entender. Aqui ficou o nosso computadorzinho direto para a janela, para a gente poder imprimir os pedidos. Nosso sofazinho com o nosso espelho. Aqui eu deixei outra estante pra gente colocar, porque tá chegando produto que não vai caber na nossa estante. Então, eu já deixei aqui a nossa bíblia, por enquanto vai ficar aqui. E o nosso estoque, gente. Vocês não ligam também que a gente tá organizando, mas de começo ficou desse jeitinho. As últimas numerações, ó, de chinelo slide, que só tem número 33 e 34. Já usa lá meu cupom de segredo. Ó, mais chinelo de dedo e os últimos tênis rosa, galera. Isso aqui é raridade, viu? Só tem a numeração grande, que é a 43 e a 34. Só tem isso aqui. E que tá com preço surreal, R$60. Então o link tá aqui na descrição. Tudo organizadinho. E aqui vai começar um novo ciclo da loja Renato Garcia. Tudo pertinho dele, perto dos carros dele. Então assim, acredito que agora vocês vão ver mais ainda o Renato aqui. E eu já tô até vendo o storyzinho dele aqui, ó. Com a lojinha dele, que eu acho que ele vai animar pra caramba. E não sei não, viu? E logo logo vocês estão aqui, não vai dá nem pro cheiro, viu? Mas então é isso, gente. Até o próximo vídeo. Fui! Pera, antes de finalizar o vídeo, eu vou mostrar a minha coleção secreta. Eu estou fazendo um armário de vidro com chave, que eu quero fazer uma prateleira com iluminação pra isso aqui. Isso aqui é só pra das antigas. Vou começar. Tá, vou começar de leve. Eu guardei. Isso aqui, ó, quem lembra? Isso aqui foi um dos meus preferidos. A gente guardou. Isso aqui não existe mais, que é o tie-dye. A gente guardou. Esse bonezinho também, ó, que era da nossa coleção neon. O Aruanã, que esse aqui, quando coloca fogo assim pertinho, ele acende. Temos também. Esse aqui, ó, também que foi da coleção Halloween. Temos uma paixão platônica aqui, né? Isso aqui também é meu preferido. Isso é um piloto que a gente nunca lançou. Outro que a gente nunca lançou, ó, vermelho. É, esses aqui são pilotos também que a gente nunca lançou, guardado. O sobrevivente. Isso aqui foi febre. E eu tenho apenas um pra contar a história. Temos esse que ainda tem vendendo, ó. Esse ainda tem, mas eu já guardei um. E, cara, eu tenho muitos outros que nunca foram lançados. Do Léo e... esse aqui, ó. Esse aqui, gente, todo mundo queria um, mas também não existe mais. Então, todo
todos esses bonés, o que que eu fiz desde que eu vi o pessoal com o boné 1.0, que eu não tenho até hoje? Eu falei, eu queria esse boné. Tentei até comprar do pessoal. O pessoal falou que não vendia. Aí eu comecei a guardar todo o lançamento, eu guardava um. Porque eu sabia que um dia eu ia querer um de cada um. Então eu tenho uma coleção gigantesca que eu quero colocar numa prateleira pra ficar exposta, pra que ninguém consiga pegar. Então assim, aguarde, porque eu ainda vou fazer isso. Tá em processo de fabricação e logo vai chegar. Mas agora, gente, oficialmente é um adeus. Eu estou indo viajar e eu volto só daqui um tempão. Amanhã vocês vão saber pra onde eu tô indo. Então agora eu fui mesmo.